campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando o nosso site. Olá, irmãos. Estamos mais uma vez aqui no canal do Grupo Espírita Francisco Xavier para a gente poder dar continuidade às nossas reflexões, à nossa união através da internet, possamos continuar mantendo a nossa casa vibrando nesse trabalho de reflexão sobre a doutrina espírita. Hoje, refletindo, caiu no capítulo 5, a parte que diz Instruções dos Espíritos, ponto 18. Quando Cristo disse, bem-aventurados os aflitos, que deles é o reino dos céus, não se referia àqueles que sofrem em geral, porque todos aqueles que estão neste mundo sofrem, estejam sobre o trono ou sobre a palha. Mas, poucos sofrem bem, poucos compreendem que somente as provas bem suportadas podem conduzi-los ao reino de Deus. O desencorajamento é uma falta. Deus vos recusa consolações porque vos falta coragem. A prece é um sustentáculo para a alma, porém ela não basta. É preciso que esteja apoiada sobre uma fé viva na bondade de Deus. Frequentemente, ele vos disse que não colocava fardos pesados em ombros fracos. O fardo é proporcional às forças, como a recompensa será proporcional à resignação e à coragem. Maior será a recompensa quanto a aflição não seja penosa, mas essa recompensa é preciso merecê-la, e é por isso que a vida está cheia de tribulações. O militar que não é enviado ao campo de batalha não fica contente porque o repouso da retaguarda no acampamento não lhe proporciona promoção. Sede, pois, como militar e não desejeis um repouso e que em vosso corpo se enfraqueceria e a vossa alma se entorpeceria. Ficai satisfeitos quando Deus vos envia à luta. Essa luta não é o fogo da batalha, mas as amarguras da vida, onde é preciso algumas vezes mais coragem do que num combate sangrento. Porque aquele que ficaria firme diante do inimigo se dobrará sobre constrangimento de uma pena moral. O homem não é recompensado por essa espécie de coragem, mas Deus lhe reserva louros em um lugar glorioso. Quando vos atinge um motivo de inquietação ou de contrariedade, esforçai-vos por superá-lo. Quando chegardes a dominar os ímpetos da impaciência, da cólera ou do desespero, dizei-vos com justa satisfação, eu fui o mais forte. Bem-aventurados os aflitos, pode, pois, ser traduzido assim. Bem-aventurados aqueles que têm oportunidades de provarem sua fé, sua firmeza, sua perseverança e sua submissão à vontade de Deus, porque terão em cêntuplo a alegria que lhes falta na terra e depois no trabalho virá o repouso. É mensagem intitulada O Bem e o Mal Sofrer e foi psicografada pelo espírito de Lacordaire em Havre, em 1863. Uma ótima reflexão para nós, principalmente porque aqui onde ele diz bem-aventurados os aflitos, pode ser aqueles que têm a oportunidade de provarem sua fé. A gente, quando não entende um pouco sobre as bases da doutrina espírita,
pode não entender quando se diz bem-aventurados os aflitos, porque muitas pessoas dizem: ah, os espíritas são aqueles que gostam de sofrer. Não, os espíritas são aqueles que compreendem o que é o sofrimento, qual a função dele nas nossas vidas. E por isso que a fé, que é essa fé que remove as montanhas do medo, as montanhas das incertezas, as montanhas internas, muito mais do que as de fora. Quando eu era criança, eu ouvia essa passagem: a fé remove as montanhas. Eu ainda não era espírita, mas a minha mãe, a família toda era católica, e a gente ouvia muito falar sobre os ensinamentos de Jesus. E eu me lembro que eu ia para uma casa de uma tia minha, que ela, da sacada da casa dela, dava para se enxergar ali os morros aqui de Porto Alegre, Morro Santa Teresa, ali aqueles morros. E eu lembro que eu ficava olhando e pensava: morro, vai para lá, morro, vai para cá, criança. E aí eu pensava: ai, minha fé não é boa ainda, porque os morros não mudam de lugar, as montanhas não mudam de lugar. E aos poucos eu fui compreendendo, através do entendimento que a doutrina espírita traz para nós, que essas montanhas são as montanhas das crenças negativas que nós carregamos dentro de nós. Quando a gente se imagina abandonados por Deus, quando a gente se imagina que: ah, quem é Deus para ver todo esse meu padecimento? E tem tanta coisa para cuidar, vai ver logo eu aqui? E Jesus, sobre isso, já nos disse que não cai um fio de cabelo do nosso cabelo que Deus não saiba, que ele fez uma comparação para que a gente pudesse ter um mínimo de entendimento de que força é essa que rege as nossas vidas, que sabe que até cai um fio de cabelo, né? E também ele deu o exemplo quando ele estava no meio da multidão e pregando, e quando ele começou a ficar famoso e curar muitas pessoas, onde ele ia, se aglomeravam milhões, milhares de pessoas, centenas de pessoas, né? A gente está exagerando quando diz milhões. É que a gente imagina que até em espírito, né, tinha muitos ali em volta pedindo ajuda para ele. Mas no meio daquela agitação da multidão, quando ele ia passando com os apóstolos, um dia ele parou e disse assim: Pedro, quem foi que me tocou? Alguém me tocou. E Pedro pensou assim: ah, mestre, aqui no meio da multidão, esse empurra, empurra, e tu me perguntar quem é que te tocou, né? Todo mundo que empurra, e aqui te tocaram, alguém te tocou. Não, mas algo saiu de mim. E aí foi aquele fato da mulher que tinha uma doença, um sangramento, e quando ela toca em Jesus, ela pensava assim: meu Deus, eu não preciso nem ele que ele fale comigo. Eu sei que se eu chegar perto dele, eu conseguir tocar nas vestes dele, eu vou ser curada. Olha a força da fé dessa mulher. E quando ele está ali no meio da multidão e ela chega perto dele, consegue tocá-lo, ele diz: quem foi que me tocou? Porque ele registrou que algo tinha saído dele, a energia curativa. E aí ela se apresenta e diz: fui eu, mestre, fui eu que te curei. E aí ele fala: mulher, a tua fé te curou. E muitas vezes ele se referia dessa forma para as pessoas que passavam por ele e eram curadas. Porque a nossa fé é que nos cura. E o medo é a fé ao contrário. Então, quando a gente tem muito medo, é quando a gente não entende que Jesus nos ama muito e que essa força que criou as nossas vidas é puro amor e que quer nos ver felizes, quer nos ver bem, mas bem não no, na visão material da vida, e sim bem como espíritos que somos.
E aí, quando a gente resolve refletir sobre esse verdadeiro bem, a gente então começa a compreender melhor quando a gente sofre, por isso o bem e o mal sofrer. Por isso eles dizem que a fé é o sustentáculo da alma. Mas se eu não tiver a fé viva, que é aquela que quando sofre não murmura, não reclama, não se revolta, porque sabe que por trás daquelas dificuldades todas existe um motivo, existe um projeto divino. Porque nada é por acaso. Tudo Deus faz com uma lógica que para nós escapa porque somos imperfeitos. Então a gente não compreende por que muitas vezes está passando por determinadas dificuldades. Mas como ele coloca aqui o exemplo, o militar ele não é enviado para a batalha, que não é enviado para a batalha, que fica lá no campo esperando o seu momento de ir para a batalha, ele fica inquieto, porque ele sabe que ele está ali, ele treinou, ele aprendeu a usar as armas para que ele pudesse ir para a batalha. E aí, essa batalha que o Espírito mesmo diz, né, não é essa batalha da luta contra o outro, mas a batalha interna, a batalha espiritual. E não é a batalha de ir contra, de ficar em conflito com as coisas, mas a batalha de compreender que as dificuldades surgem porque são um aprimoramento. E aí então eu preciso olhar para minha alma, ver quais são as minhas dificuldades, onde ali existe o calcanhar de Aquiles, como a gente diz, né? Onde existe a fragilidade, porque Aquiles, na mitologia, era o deus que tinha uma habilidade na luta que ninguém mais tinha. Só que ele nunca se deu conta que ele teria uma fragilidade. E um dia, numa batalha, ele é acertado numa flecha no tendão de Aquiles, que é aquele tendão, por isso que a gente coloca o nome, né? Foi colocado o nome tendão de Aquiles, porque ele é acertado na flecha próximo ao calcanhar, naquele tendão onde daí ele perde toda a mobilidade dele, ali ele enfraquece e acaba perdendo a batalha. Então, aonde existem as nossas fragilidades, ali é o nosso momento de olhar, sentir, perceber que ali eu preciso transformar essa fragilidade em fortaleza. Então, não é entrar em conflito comigo, batalhar com as minhas dificuldades, mas ver qual é o exercício que eu preciso. E então, até que eu me dê conta e tome consciência de tudo isso, Deus, por ser perfeito, já sabe. Então, por isso, ele providencia situações difíceis, porque nós estamos aqui para exercitar os nossos potenciais. As coisas boas que nós carregamos dentro de nós são sementes. Algumas sementes já brotaram, já estão, às vezes, até dando frutos. Outras ainda estão em crescimento e outras sementes ainda nem germinaram. E por isso, essas batalhas que surgem, essas dificuldades que surgem, são para acordar essas sementes, porque todos nós temos todos os potenciais. Deus criou a gente com todos os potenciais divinos. Cada experiência que nós vivemos aqui nesse plano, cada reencarnação, vai desenvolver, vai exercitar um tipo de potencial. E é por isso que nós, como espíritos que somos, precisamos de muitas encarnações. Precisamos aprender todos os detalhes de cada virtude que Deus colocou dentro de nós. Então, muitas vezes, não basta eu aprender a ser uma boa mãe. Eu preciso aprender a ser uma boa mãe de um espírito amoroso, depois aprender a ser uma boa mãe de um espírito rebelde. Outras vezes eu preciso ser uma boa mãe
de um espírito ingrato, né? Então, por isso, preciso de várias oportunidades para desenvolver todos os potenciais. E isso é um exemplo, porque pode ser também de eu aprender a passar uma vida se, mesmo querendo ser mãe, não podendo ser, né? Que é aquela mãe, então, que vai vibrar pelos filhos dos outros, que vai ajudar outras mães a serem boas mães. Então, existem muitas maneiras de desenvolvermos os potenciais divinos que estão dentro de nós. E por isso, bem-aventurados os aflitos. E por isso, bem e o mal sofrer, que a doutrina espírita nos traz a compreensão do que são esses sofrimentos, para que eles servem, o que eles querem fazer conosco, nos acordar. Nos trazer mais consciência sobre nós mesmos, acordar os nossos potenciais. Então, se eu fico reclamando, maldizendo, magoado com as pessoas das minhas relações, eu não estou exercitando os meus potenciais. Se eu fico revoltado, que agora, puxa, não posso mais viajar. Ah, essa pandemia prejudicou meus negócios. Ah, então eu fico me queixando. Ao invés de entender que isso que está acontecendo é para que eu desenvolva outros potenciais. Que se eu tivesse naquele cotidiano, naquele dia a dia, eu estava envolvido com tudo aquilo, esquecendo de coisas mais importantes, que são essas virtudes que estão dentro de mim e que precisam sair para fora. E é importante que a gente entenda que nós só damos aquilo que nós temos. Se, como por exemplo, se eu tenho ali um saco cheio de areia, eu vou tirar a areia de dentro do saco, óbvio, né? Mas se o saco de areia está vazio, eu não tenho areia para tirar dali de dentro. Então, assim somos nós. Se eu não exercitar essas potencialidades, ela está lá, ali só como potencial, não foi desenvolvida. E aí, quando surge a oportunidade de eu ter que aplicar aquele potencial, eu não tenho. Então, isso é que as belezas que o Espiritismo traz para nós, que nós estamos aqui fazendo exercícios evolutivos, e são exercícios morais, exercícios que estão lá dentro da nossa alma, que muitas vezes ninguém vê, é só entre nós e Deus o exercício que é feito. Muitas vezes aparentamos que estamos bem, mas fazendo um esforço para a gente não preocupar os outros à nossa volta. Então é importante que a gente seja muito grato, nesses momentos principalmente, meus irmãos, muito gratos à doutrina espírita, que trouxe para nós essa fé fortalecida para que a gente faça o bem sofrer. Para que a gente não sofra murmurando, reclamando, porque nós pedimos para reencarnar nesse momento. E se Deus concedeu essa oportunidade, né, as forças criadoras da vida permitiram que a gente estivesse nesse momento aqui, é porque nós temos condições, nós temos como passar por tudo isso. Vamos então ter essa certeza de que não estamos sozinhos, amigos espirituais nos acompanham e que temos sim condições de superar tudo isso. É só nos mantermos confiantes, sem desespero, sem murmúrio. Um exercício para todos nós, né, irmãos? Então, nessa certeza de que Deus rege as nossas vidas, que amigo Jesus torce para que a gente se cure com essas oportunidades, vamos então passar para nossas preces e irradiações. Irmãos, vamos unir nossas almas confiantes para dedicar nosso pensamento e sentimentos fraternos para quem precisa, para quem está carente de saúde e de paz. Convidamos todos os irmãos a manterem seus corações e pensamentos vibrando nas preces que faremos a Deus a partir desse momento
em favor daqueles a quem endereçarmos as nossas vibrações. Prece para os enfermos. Neste momento, abrimos uma corrente de vibrações em benefício dos nossos irmãos enfermos, que se encontram em nossas casas, hospitais, casas de caridade e demais locais onde se acham passando por dolorosas provações. Senhor, pedimos alívio para estes irmãos, que o Teu infinito amor permita que os divinos mensageiros possam deles se aproximar, suavizando-lhes o sofrimento. Senhor, se as Tuas leis permitirem, que possam recuperar a saúde e tenham muita coragem e esperanças, sob a Tua misericórdia infinita. Pai, lembramos com muito carinho de nossos irmãos desencarnados, pedindo Tuas bênçãos a esses irmãos queridos, que possam despertar para a realidade espiritual, sob a luz da verdade e do Teu sublime amor, que se esclareçam, se libertem de todas as perturbações, reanimem-se e progridam, envolvidos na força da Tua amorosa proteção. Prece para os lares. Pai, precisamos que o Teu amor ilumine os nossos lares, afastando as trevas da incompreensão, dos vícios, do sofrimento, das perturbações espirituais. Ajuda-nos, Pai, a compreender que somos todos Teus filhos, formando uma família com quem temos a necessidade de aprender a amar, auxiliando-nos uns aos outros. Que em nossos lares reine a harmonia e a paz sobre as Tuas bênçãos divinas. Prece para a paz no mundo. Em Ti, Senhor, está a força suprema do bem e da paz que governa o universo. Abençoa os dirigentes de todas as nações, especialmente os do nosso país, que saibam governar bem sobre a Tua proteção, no sentido da ordem e da fraternidade universal. Graças, Senhor, por esses momentos felizes e pela assistência amorosa dos bons espíritos. Abençoa-nos. Seja feita a Tua vontade e despede-nos na Tua paz, e que assim seja. Campanha para a manutenção do nosso grupo. Participe acessando nosso site.